Olá, amigos do site GFX Total, sejam bem-vindos a mais um tutorial de 3D Max. Hoje nós vamos aprender a criar pré-configurações de render e nós vamos usar como referência um trabalho de um de nossos alunos, que é o Henrique Hansen. Nós já temos aqui um projeto que ele criou a partir do curso Criação de Interiores e ele está com a seguinte dúvida: como que eu faço uma melhor renderização, otimizando o tempo, né? Fazendo aí uma renderização com um tempo hábil, um tempo rápido, e uma resolução melhor, ou seja, aqueles serrilhados que aparecem na cena, aqueles granulados, aquelas sujeiras, nós temos que tentar eliminar aquilo dali ao máximo, né? Então nós vamos aprender hoje, a partir dessa videoaula, como fazer essas correções. Nós vamos usar como base o projeto do nosso aluno, que ele autorizou, ok, para fazer esse tutorial, respondendo não só a dúvida deles, como a dúvida dos outros alunos. Então nós vamos tentar fazer aí um apanhado de coisas para a gente poder tentar sanar essas dúvidas, ok? Então a primeira coisa que nós devemos fazer aqui é arrastar e abrir o nosso projeto. Esse projeto vai estar disponível lá no nosso site. Caso você queira fazer o download dessa cena, você pode baixar tranquilamente lá, tá? E essa cena ela não vai acompanhar as texturas. Nós vamos mandar somente o projeto. Não há necessidade nessa etapa de ter as texturas do projeto, e elas também pesam bastante. Então vamos arrastar aqui o nosso projeto para cima da nossa viewport, tá? Eu peguei aqui da minha área de trabalho e vou clicar aqui em Open File. Então nós vamos abrir o nosso arquivo do nosso aluno Henrique Hansen. Uma vez que o arquivo está aberto, ele vai dar falta das seguintes texturas. Então nós temos aqui textura das madeiras, textura da bancada e assim por diante, TV. Ele está falando aqui que essas texturas se encontram em D2 pontos, desktop, cursos e assim por diante. Então, o que eu teria que fazer aqui para encontrar essas texturas é só clicar em Browse e adicionar a pasta que contém todas as texturas. Então, eu iria lá e adicionaria somente a pasta do 3D Max ou a pasta do curso e assim por diante. Então, adicionaria uma linha aqui a mais falando onde estão as nossas texturas, certo? Eu vou cancelar aqui porque não há necessidade de ter as texturas aqui nesse caso. Ele está informando aqui que o 3D Max, somente um alerta, né, esse símbolo de alerta, falando que foi feito numa versão de estudante, e aqui ele vai informar que a versão do Mass Effect é uma versão anterior, tá? Mas isso aqui não tem problema, isso aqui não altera o resultado no nosso projeto. Então a primeira coisa que vamos analisar, vocês vão perceber que o nosso aluno ele fez a sua maquete, a sua parte, sua criação interna muito parecida com a nossa, né? Quase que igual. Para acompanhar o curso, ele está correto. E aqui nós temos já uma visão panorâmica dessa cena. Então a primeira coisa que nós vamos fazer aqui é uma renderização para ver quais são as configurações do Henrique que ele colocou aqui na cena. Então nós vamos aqui em Physical Camera 2, tá, o botão C, e eu vou fazer aqui uma renderização dessa cena para ver qual que é o tempo que ela está demorando aí em média. Através da minha listagem aqui, nós percebemos que ele já está processando a cena, ou seja, processando todos os objetos da cena. Aqui nós temos a largura e a altura de 500 por 375 pixels, tá? Que é uma altura e largura bem pequenas. Vamos descer aqui mais um pouco. Em Sample Quality, nós temos aqui o Ray Tracer, que ele está utilizando o Sample Mode, e a qualidade em 1 e o mínimo e máximo em 128. Essas pré-configurações aqui estão padrões, tá? Então não tem muito o que mexer aqui não. Está tudo ok. Agora vamos deixar a cena renderizar para ver o que está acontecendo. Então ele vai primeiro calcular os fótons da nossa cena. Significa que ele está usando o DI, tá? O método de renderização através da iluminação global. E vamos aguardar aqui esse cálculo somente para poder ter aí uma noção de tempo. Muito bem, a nossa renderização já está pronta e agora nós podemos já começar a analisar esse projeto. A primeira coisa que vocês vão notar, que é algo aqui que está totalmente fora, né, do nosso padrão, é o tempo de renderização. Se vocês notarem, a renderização ela está demasiadamente alta. Nós temos uma renderização que está demorando muito, né? O que que está passando aqui? Nós temos 14 minutos e 44 segundos numa cena pequena. Nós temos aqui 500 por 375. E agora, a partir dessa renderização, nós já conseguimos identificar muitas coisas aqui que vão melhorar o nosso tempo de render. Então vamos começar aqui pelo tapete, tá? Antes eu vou salvar essa imagem para a gente fazer uma teste 1.
Vamos fazer uma comparação no final aqui da videoaula para saber o que que mudou, tá? Como vocês podem ver, as texturas elas não vão carregar e nós temos aqui alguns materiais para corrigir. Vamos começar pelo tapete, tá? O tapete ele está refletindo, porém o tapete, a não ser que fosse um tapete de plástico, né? Ele não refletiria. Então nós temos que copiar esse material do tapete. Então vou vir aqui, temos o tapete aqui na cena. Eu vou vir aqui no meu slot com a ferramenta conta-gotas. Vamos carregar aqui esse material. Então carreguei o material do tapete, que é esse aqui, e eu vou tirar o reflexo desse material. Vocês vão ver aqui que ele tem um leve reflexo e um gloss, e vamos tirar, tá? No caso de gloss, quando eu usar gloss no material, eu tenho que colocar samples, ou seja, eu tenho que aumentar a quantidade dos samples aqui para 32, 64, para tirar aquele efeito de granulado que nós temos aqui na cena. Então veja que vai ficar bem granulado aqui, tá? No caso de usar gloss, eu tenho que aumentar a qualidade dos samples desse gloss, ok? Neste caso, nós não temos reflexo, o gloss ele não se aplica. Então posso deixar aqui zerado mesmo, ou colocar aqui em 1 em gloss, que não vai alterar em nada, ok? Outra coisa também que nós percebemos aqui é que a nossa cena, para ser testada, ela não há necessidade de manter todos esses objetos na cena. Então eu posso selecionar alguns objetos aqui e ocultá-los da minha cena. Então vamos ver aqui como que vai acontecer. Eu vou vir aqui na vista perspectiva, botão P, vou selecionar aqui as minhas geometrias, né? E a geometria que eu quero selecionar são as geometrias das paredes, a estrutura da minha cena. Vamos dar um Hide Selection. Vou selecionar essa estrutura aqui, vou dar um Hide também. A estrutura do painel, vou ocultá-la. E vejo que aqui nós temos só os móveis, certo? Preciso de ocultar as janelas também. Vou dar um Hide Selection. A parte interna das janelas. Vamos selecionar aqui tudo primeiro. Selecionamos aqui também e damos um hide. Ok. Esse quadro aqui, vou dar um hide selection nele. Selecionar essas três janelas aqui abaixo e vamos ocultá-las. E notem que agora na nossa cena nós temos algumas luzes, não é? E alguns móveis. Vamos começar pelas luzes. Então vou selecionar todas as luzes aqui que eu tenho na minha cena, inclusive a minha skylight, tá? E vamos criar uma pasta para elas. Então vamos aqui em Toggle Selection para poder criar uma nova pasta. E a pasta já tem aqui, na verdade, luzes, né? O nosso aluno acompanhou direitinho essa parte. Então, parabéns aí, o Henrique, tá? Conseguiu criar aí a estrutura certinha. Então as luzes já estão aqui ocultadas. Ok, temos aqui outra parte que é a iluminação, que é a parte dos móveis da iluminação. Janelas já estão ocultadas, móveis também, tá? E plantas. Aqui em móveis, vejam que ficou alguns móveis aqui aparentes. Então pegamos aqui a geometria de novo e colocamos esses móveis dentro da parte de móveis. Então vamos pegar aqui que é a parte de decoração, né, e as plantas, e eu posso arrastar para dentro de móveis. Então vamos pegar aqui essa parte da decoração, adicionar a seleção ao New Parent Pick e eu vou colocar aqui dentro de móveis. Então vamos procurar aqui móveis. Ok. Então vai ocultar aí todos os móveis da nossa cena. Vamos dar um hide all. E eu preciso ver agora somente a minha estrutura. Então vamos ocultar tudo aqui na nossa cena. Ocultamos tudo. Vejam que a estrutura ela está selecionada. Vamos em janelas, procurar aqui janelas e vamos colocar as janelas. E notem que as janelas estão com vidro, certo? Vamos voltar aqui a câmera também lá para dentro para ver o que está acontecendo. Agora a minha cena está limpa, porém as janelas ainda estão com vidros. Então eu vou carregar aqui para vocês verem primeiro. Vamos abrir aqui a nossa renderização e vamos começar a fazer as correções. Então em Global Illumination, a primeira coisa que eu tenho que fazer é desabilitar o meu Final Gather, já que eu quero fazer uma renderização de teste. O meu DI também será desabilitado, porque ele aumenta o tempo de renderização. Então, basicamente, eu vou levar a cena lá para a parte inicial, como se eu tivesse aberto o 3D Max agora. Então, desabilitei o meu Final Gather. Vamos aqui na nossa renderização e vamos reduzir também a qualidade do nosso render. Vou abrir a janela de renderização e vou reduzir aqui a qualidade, ok? Vou deixar a qualidade baixa. Posso fechar essa janela novamente. E agora eu vou criar um material para renderizar essa cena.
Então, vou vir aqui no meu material, vou criar um novo material, que na verdade aqui o nosso aluno já até criou o material override. Vamos ver como que ele está aqui, tá? Em instance. E nós temos aqui o material override. Vou tirar os reflexos desse material para não demorar a renderização, deixar um material levemente cinza e vamos deixar ele aqui como instância, ok? É um material comum do ArtDesign. E agora vamos fazer mais uma renderização. Durante a renderização, nós já podemos perceber que a cena ela está escura, está com aspecto amarelado e não está aparecendo aqui a janela, porque a janela ela também assume o nosso material override, que é o material que assume toda a nossa cena, somente para teste de renderização. Então, o que que eu vou fazer nesse caso? Eu vou selecionar os vidros das janelas e vou ocultar. Eu vou cancelar a minha renderização aqui, tá? Vamos selecionar aqui a geometria. Eu vou selecionar todos esses vidros. Então, vou selecionar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 10 vidros aqui selecionados, certo? E eu vou adicionar esses vidros agora ao nosso layer oculto. Então, temos aqui janelas. Eu vou colocar aqui dentro de imóveis. Então, vou colocar aqui, adicionar ao Parent Pick, imóveis. E agora sim, as janelas estão ocultas. Então, voltamos para a nossa cena interna, Physical Camera, e renderizamos mais uma vez. A nossa renderização ela já está acontecendo mais rápido, porém nós temos que consertar alguns problemas, tá? O primeiro problema que nós vemos aqui bem nitidamente é que a nossa cena está com aspecto de sujeira, de granulado, tá? De onde que está acontecendo esse granulado? Então nós vamos pela técnica de eliminação, nós vamos eliminar algumas coisas para ver o que que pode estar ocorrendo, tá? O material não é o problema, já que nós estamos utilizando um material sem reflexo, um material simples. Então, eu vou cancelar essa renderização aqui e vou começar pelas luzes. Então, a primeira coisa que eu faço aqui é vir na minha luz portal. Então, vamos abrir aqui as luzes novamente, tá? Para ver elas na cena. Então, vamos aqui em luzes e vamos mostrar as nossas luzes. Vou selecionar essa portal. Vamos selecionar aqui Lights, portal. E através dessa portal, que ela é uma instância, conforme eu ensinei direitinho no curso e o nosso amigo Henrique acompanhou perfeitamente, ela é uma instância. Então, toda alteração que eu fizer nela, todas as outras luzes que são instâncias vão ter essa alteração também. Então, se eu desligar essa luz aqui, todas as luzes foram desligadas, tá? Então, voltamos aqui para nossa cena novamente, botão C, e eu vou renderizar mais uma vez. Como podemos ver já logo no início da renderização, o problema não está ligado à nossa portal, tá? Porque o granulado ele continua aparecendo. Então vamos cancelar a renderização e vamos desligar agora essas luzes aqui, tá? Que são as IS. Então vou desligar aqui através do ON, desligamos todas as luzes que são instâncias e mais uma vez renderizamos a nossa cena para fazer aí uma comparação. Vejam mais uma vez que a cena continua com o mesmo problema. Então resta somente uma opção para mim, já que todas as luzes foram desligadas, exceto a iluminação Daylight. Então nós vamos cancelar aqui essa renderização. Vamos dar um cancel aqui para poder cancelar o nosso render. E vamos aqui na nossa iluminação Daylight. Eu vou desabilitar essa luz e vou habilitar a portal novamente, também as IS. Então vamos vir aqui nas nossas luzes IS e vamos habilitá-las novamente. Então, veja que as IEs aqui elas estão com global settings, ou seja, elas vão iluminar de acordo com a nossa iluminação global. Voltamos para a nossa cena câmera 2 e renderizamos mais uma vez. Vejam como que aconteceu a renderização muito rápida agora. Eu vou renderizar aqui para vocês acompanharem em tempo real. E a renderização durou apenas 0,2 segundos. Significa que o problema, a fonte do nosso problema, está partindo toda da iluminação solar. Então vamos voltar aqui para a nossa iluminação solar, tá? O nosso sol. E eu vou habilitar somente o Sunlight, ou seja, aquela bola de luz. Não vamos habilitar o nosso Skylight. Então, o Sunlight está ativado. Vamos lá para dentro da nossa cena mais uma vez e vamos renderizar a nossa cena. Notem que o problema, com certeza, agora nós sabemos que está ligado aqui ao nosso Skylight, ou seja, o nosso céu físico, tá? Temos algum problema acontecendo aqui. Então, primeiro vamos começar a corrigir a nossa cena. Vejam que a iluminação ela está bastante amarelada.